E hoje, gente, é dia de festa no mar, 2 de fevereiro, dia de homenagem à Nossa Senhora dos Navegantes. Em Marataízes, as comemorações começaram no dia 24 de janeiro, mas hoje, dia da padroeira, a programação começou cedo. Vamos ao vivo conversar com o Gustavo Ribeiro, que acompanha essa festa bonita desde cedo. Muitos devotos por aí, Gustavo. Eane, olha, muito boa tarde para você, boa tarde para todo mundo. Muitos devotos passaram por aqui, né? A festa, o evento todo, ele já acabou. Agora a gente consegue visualizar aqui. O pessoal já está terminando de desmontar aí a estrutura de onde foi realizada a última etapa desse evento. Como você bem disse, ao todo foram 10 dias. Hoje foi o dia principal. Começou aqui às 5 horas da manhã com uma alvorada. Às 8h30 da manhã os fiéis se reuniram nesse ponto que a gente está vendo que o pessoal está desmontando aqui para poder realizar o terço. Na sequência teve a missa com Dom Luiz Fernando Lisboa, arcebispo da Diocese de Cachoeira de Itapemirim, ele que presidiu a missa, junto com o pároco da paróquia aqui, que é o Josimar Pirovani, padre Josimar Pirovani, que deu uma palavrinha pra gente falando da importância dessa festa para a comunidade católica aqui em Marataízes. Vamos acompanhar. Esse dia é um dia de festa, um dia importante para nossa paróquia e, claro, para os pescadores e seus familiares, já que Nossa Senhora dos Navegantes é aquela que guarda, protege todos os nossos pescadores, aqueles que estão em alto mar, aqueles que estão aqui no Rio Itapemirim. Por isso é um momento importante para a nossa paróquia. Saímos com a imagem de Nossa Senhora dos Navegantes pela foz do Rio Itapemirim, justamente lembrando isso. Maria é aquela que no mar da vida é aquela que guarda os seus filhos, que protege, sobretudo no tempo dos ventos fortes, das ondas fortes, é ela que guarda. Pois é, toda essa devoção, essa fé trouxe para cá hoje vários fiéis. Conversei com diversos deles, né? E até perguntava, né? Hoje para você é um dia de agradecer ou de fazer algum pedido? E todos eles disseram que hoje, né? No dia 2 de fevereiro, é um dia de agradecimento à Nossa Senhora dos Navegantes, aí por tantas graças que, segundo esses fiéis católicos, foram alcançados ao longo dos últimos anos aqui. Muitos já vêm aqui desde pequeno, vêm com a família. E depois que terminou a missa, teve a procissão, que foi uma procissão de barco aqui pela foz do Rio Itapemirim. Então a gente consegue ver até ao fundo um dos barcos que participaram da procissão, que ele está enfeitado com fitinhas ali. Então todo mundo que estava participando da missa depois veio para cá. Algumas pessoas conseguiram participar da procissão junto com a imagem de Nossa Senhora dos Navegantes aqui em Marataízes. E foi assim que encerrou essa celebração para a comunidade católica, para os fiéis católicos aqui em Marataízes, esse dia 2 de fevereiro. Anne, retorno com você aí no estúdio. Obrigada, Gustavo. Muita gente comentando. A Rosilda de Muqui, a Cristiane, uma outra moradora falando que estiveram aí, acompanharam a missa e oraram por todo mundo. Obrigada pelas informações ao vivo aqui no S1.